do vlog Bimodel e o Natal já tá chegando. Nada melhor do que deixar sua casa toda decorada, alegre, com a cara do Natal, aquele aconchego. Então, a decoração de hoje é sobre Natal, como vocês estão vendo aqui atrás, que a gente vai aprender a fazer uma lareira super legal. Então, se você quiser aprender, é só continuar assistindo o vídeo. Nós iremos precisar de folha sulfite para encapar, ou pode ser qualquer outra folha branca, régua, eu tô usando essa de tamanho normal, e fita adesiva. Eu usei essa mais grossa e essa mais fininha. Tesoura e um papel camurça, pode ser vermelho ou pode ser marrom, mas eu acho que o vermelho fica muito mais bonitinho. Coisas que você possa riscar, caneta, lápis, enfim. E uns enfeites da sua preferência. Agora a gente vai pegar caixas de papelão e vamos ver a medida delas para fazer os dois pilarzinhos da nossa lareira. Então tem que ser caixas do mesmo tamanho e eu usei duas fileiras, digamos assim, de caixa para fazer, como vocês estão vendo aí no vídeo. Agora, para a parte de cima, a gente também vai fazer a mesma coisa. Vamos achar caixas mais ou menos do tamanho igual para fazer a parte de cima. Essa caixa, como os tamanhos das caixas são diferentes, ó, são tamanhos diferentes, é um pouquinho mais complicado de grudar uma coluna na outra coluna, mas nada que seja muito difícil. O que eu fiz? Eu usei a fita e eu dei várias voltas. Passei fita aqui, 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 para juntar elas. Para juntar essas duas caixas, eu passei uma aqui no meio, bastante fita aqui no meio. Como aqui não existe nenhum meio, eu só passei fita em volta, tá? Agora a gente vai repetir esse processo na outra coluna. Só dessa caixa para ficar tudo na mesma altura. Então, gente, ela é minha irmã, a Kathleen. Eu já falei dela no blog uma vez e ela vai me ajudar a fazer. Provavelmente vocês também vão precisar de ajuda porque as caixas são de tamanhos diferentes e é isso aí. Então o que a gente vai fazer? A gente vai fazer a parte de cima, né, que vai ficar as duas colunas e uma parte vai ficar em cima. E a gente tem que dar um jeito de juntar todas elas. Então a gente vai passar a fita aqui nessa direção, depois a gente vai virar do outro lado e vai passar a fita do outro lado. Então, se você quiser saber como fazer essa parte, é só continuar assistindo o vídeo. Gente, a gente já deu duas voltas de fitas aqui. E agora a gente vai pegar as duas estruturas só para montar e ver como é que vai ficar. Agora nós iremos juntar a estrutura de baixo com a estrutura de cima, passando várias camadas de fitas, como vocês estão vendo aí no vídeo. Agora a gente vai encapar usando a folha de sulfite. Então a gente vai usar cola, folha de sulfite e a gente vai encapar essa estrutura inteira com folha. Vamos encapar! Depois da gente ter encapado nossa estrutura inteira, a gente vai pegar e vai colar nossos tijolinhos. Eu colei meus tijolinhos com 9 centímetros de altura e 20 de largura. E a distância que eu tô dando entre eles é a distância da largura da régua. Tanto na altura
e tanto do ladinho deles. Vocês podem ver aí no vídeo que eu tô colocando a régua, medindo, e daí depois eu tô colando. Então, acompanhe o vídeo. Estrutura semi-pronta. Agora, a gente só vai fazer o fundo da lareira, que a gente vai pegar papel cartão, colar os tijolinhos e depois só colar por trás para fazer o fundo da lareira. Depois, é só decorar. Estrutura finalmente pronta! Ficou lindo, lindo, lindo. As caixinhas que sobraram de papelão, eu encapei com papel de presente e enfeitei embaixo. Ficou muito lindo. Eu peguei cartãozinhos de Natal, fofinhos, com Papai Noel, bonequinhos de neve e enfeitei em cima da minha lareira. É super baratinho. Ah, e como vocês podem ver, a árvore de Natal ainda não está decorada. Mas isso é assunto para outro post lá no Bimóvel. Fiquem de olho. É isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal. Beijo! Tchau!